Esse jogo de desarmar bom é mó chato, Matheus. Não gosto, não. Já mudei aqui o título. Tá. Beleza, vamos lá então. Tem umas contas pra acertar com o Albion aqui. Aqui, festa estabilizou. Olá, Albion, eu voltei! Dessa vez com o meu stack principal. O que será que eu perco na exaustão automática aqui? Porque eu não queria lutar. Ocupar. Ok. Tem que perder o nível da cidade. Talismã, já peguei alguns. O Corvo Silenciado derrotou Morgan, a Rainha Fantasma. Resistência magia 20%. Quanto que eu tenho? 30. Sim, eu era LOLzeiro, com certeza. Quem não lembra do tempo que eu jogava só LOL nesse canal, né? Tribesmen, gather! Take what's Fazer theirs! emboscada pra tentar pegar esses exércitos fronteiriços que tá aqui ainda. Accepted! Bruce. Clear action! Oi, Bruce. Vamos lá em direção a Gauzi, terras imperiais. Ah, tanto faz pra onde você vai. E aqui, Bjorn, já mexi. Bruce também. Irmãos Corvo, estamos aí só saqueando o Império, né? Aqui tá com o Império também. Então vamos saquear aqui o Império. Zeng era tão monogálico que só voltou pro Dota quando o Galio Tick foi lançado. Exatamente. Exatamente. É porque eu joguei tanto com aquele herói lá do Galio, né, velho? A única vez que eu joguei LOL que os caras teve que nerfar o personagem. Porque senão não tinha o jogo comigo presente. Até que eu ia colocar mais exército aqui. Eu preciso de campeão dos salteadores, né? Onde eu consigo pegar esse? Lothern? Despoil and ravage. Pior que eu acho que não. Bom, de qualquer forma, vamos indo lá pro. Não, calma, eu preciso pegar mamute. Mamute dá pra pegar aqui na bigorna, né? Dá. Nossa, que trição é essa aqui, velho? Tempestade? E só porque é suporte não dá dano? Que ideia é essa aí, velho? Tá com inveja? Suporte mata também, meu querido. É tipo quando você joga de clérigo em RPG de mesa, tá ligado? Os caras falam assim, ah, é clérigo, não dá dano nenhum. Aí chega você e dá só um porradão. Pou! Reduz a manutenção aqui. Pode tirar essa bagaça aqui e colocar alguma coisa pra dar dinheiro. Melhora isso daqui. Porteirista eu não vou colocar level mais alto. Dá pra cobrar tributo aqui agora. Ganhar um pouquinho de dinheiro do porto aí, do recurso. Quase nada, mas enfim. Só checar se eu não esqueci de mexer alguém. Overrun the world. Tá, a emboscada tá feita. Irmãos aqui já mexi. É esperar aparecer nossos queridos desafiantes agora, né, velho? Não tem muito o que fazer, não. Herói, vamos pra cá, herói. Point the way. É igual o bardo, João. O bardo em RPG de mesa, começa você fala assim: ah, dá nada pra esse bárbaro aí. Daqui a pouco o bárbaro solta tanta coisa que o PT tá nível 20, só que tá level 5, na verdade. De tanto buff. Por falar nisso, o que que tá dando do Sea of Thieves aqui da Amazon Prime que você falou aqui, Matheus? Não vi, deixa eu ver. Quanto passa o turno? Tá, tem uma arma do Dauntless que, nossa, eu nem lembro mais desse jogo de Dauntless. Eu lembro que eu só tinha um tornado muito louco. Valorante, Destiny, World of Warships, League of Legends. Primeiro fragmento de skin.
FIFA, eSports. Não tô vendo nada de Sea of Thieves aqui, velho. Ó, tá dando Battlefield 4 na Origin. Até dia 21 de junho. Não sei se alguém viu aí, mas. Não abro minha Origin há tanto tempo. Desde que eu joguei as DLCs de Dragon Age. Kipsate, esse é o nome, né? Sate, sate, sate. Olha só quem apareceu! Tizarin Katarin Boca! Olha lá, só foi fazer emboscada quem tá voltando. Essa vai ser minha maior vigarice. Que Mussolini vai destruir os homens fera, tá chegando na cidade deles. Mas eu acabei de bater em você, Morgan. Você também tá duplicada? Tá lá, cai gaste. Ok, você subiu de level. Põe o pêndulo, esse que é o mais forte das sombras pra mim. Urabusha! Ataque esses caras aqui. Mas todos os meus heróis voltaram ao tempo aqui do outro exército. Vai correr, óbvio. Legal que ele vem pra cima de mim, né? Pra me matar. Aí a gente chega perto dele e ele corre. Podia fazer emboscada pra matar esses dois aqui, mas ela provavelmente tá recrutando alguma coisa aqui em cima. Did you say something? Eu vou ter que trazer o cara até aqui, nesse exército. Se bem que. Eu tenho que recrutar pelo global os carinhas. Se eu for pra lá, o pirata vai me atacar. Ah, vem, vem, vem pra cá. Vamos pegar um mamute aqui. Mamute 2. Aí tem três heróis lá e fecha o exército. Vai ter muito grande, grande, mas. Tudo certo. Os meus 300 heróis. Enslave the Southerners. Que sucesso! Com 4 tem 20 na guarnição. This will fail. No. Eu acho que eu vou emboscar porque eles chegam aqui agora pra atacar a gente. Depois a gente vai pra cima ali da cidade. Você pode vir pra cá também. Ele sai guarnição. Bjorn já foi, Bruce já mexi. Dá pra aproveitar e trocar umas unidades aqui, hein? Tô paradão aqui mesmo. Bjorn já foi, Bru já foi, irmão já foi, você vai estar recrutando unidade para outro cara. Você. Esse salteador só aí é bem bosta, né? Vou trocar três deles por campeão salteador. Ainda temos renda para fazer isso. Spoil and ravage. Voices. The Voices. Despoil and ravage. Quantas cidades o Império tá, velho?
Força 1, óbvio. 68 povoados o Império tem, velho. Meu amigo. 68. E os anões? 34. Você tá maluco, velho. Quantos eu tenho? Eu tenho 71. Foda. Ok, né? Vamos lá, passo turno. Quando tá o campeão já aqui dos caras? Deixa eu ver. Ai, tá bem longe ainda. Quando terminar de pegar Albion, eu começo a ir de contra ele pra ir mais rápido. Speak then. Esse exército dos anões que tá sinistro, velho. Grim Burloxon, senhor de Zufbar. Cara, que já alcança me atacar, velho, ô louco. O modelo desse cara tá muito legal agora, hein, velho. Mudou bastante o modelo desse anão aqui. Mano, o cara tem... o cara tem 6 do tanque a vapor dos anões aqui, velho, Juggernaut. Meu amigo, velho, socorro. É, vou lutar sim. Com 2 exércitos aqui eu vou lutar, confia. Kislev morreu, hein? Não sei pra quem, mas morreu. Lá vem os caras de novo me atacar na pirâmide. Acho que realmente vou deixar alguém responsável lá pra cuidar da pirâmide pra mim, velho. Vamos ver se eles vão desembarcar, eu já consigo matar um. O... tem. Tome. Já pegam no pulo aqui já. Eu ataquei ele, ele correu e agora ele que vem pra cima. Genius. A defesa de serpente morreu, o outro talismã da preservação, não aguento mais receber esse item. Vem até aqui que a gente tá full life já. A gente pegar com 4 depois. Overrun the world. Overrun the world. Elessali, guarnição. Aqui outra emboscada para tentar pegar os exércitos aí do Gashnag. Ok. Eu espero que eu tô 5 turnos recrutando com isso aqui, hein? É, o jeito vai ser cancelar o recrutamento. Aí a gente embosca. Qual que tá melhor pra emboscar? Esse daqui, né? Tem menos gente, mas... dá pra pegar esse Scalpel Lobo aqui agora? Então é isso que vamos pegar. Reduz a manutenção, aumenta isso aqui, ordem pública e libera esse Scalpel Lobo de armadura. Tá,
Tá, deixa eu recrutar alguém na pirâmide lá que vai ficar só pra defender pra mim dos homens lagartos atacando o tempo inteiro aqui. Um mago seria bom. Mas eu vou colocar um chefe de salteadores. Ah, o Beowulf já voltou, hein? Vamos saber. Pode ser esse cara aqui. Acho que não tem alguém com o capacete fechado ainda. Você. Vamos colocar o um negócio de Slaanesh pra você. Quem a gente pode pegar pra você? É se eu recrutar qualquer coisa, acho que eles vão correr, mas vou pegar uns anti-grande aqui de projétil. Vai ajudar a derrubar os dinossauros deles. Ah, Bjorg já mexi. Bjorn já mexi. Bruce. Continua sua longa viagem aí. War unceasing. Tá, próximo já mexi. Esse aqui já deixei emboscada, show. Esse aqui volta o Beowulf. Pai tá on de novo. Chieftain of the tribe. Chieftain of the tribe. Tá, outra que eu já mexi também. Tá recrutando escalpelobo. Esse daqui tipo, vai ficar parado em emboscada mesmo, que é pra se proteger até a gente ir pra Estália, que vai demorar um pouquinho. Você pode ir pra cá. Making my way, harbinger of war. Eu quero só tentar achar alguém que odeie o Império aqui, velho. Que não existe, aparentemente. Quem pegou o Paragskevia? Tileia? Tileia. Ai, ai. Enslave the Southerners. Não existe mais nenhum mal no mundo, velho. Por isso que eu tenho que liberar ele. Da onde você tá, amigão? Você parou aí, velho? Só porque eu parei de caçar? Aí é foda, né? É, eu vou perder os dois exércitos pros anões aqui e o cara parou de perseguir de novo. Só falta essa. Ai, ai, ai. Caraca! Os caras com 7 médicos iam bater neles, velho. Eu coloco o Sigurd no cara que eu recrutei agora lá. Tem. Foi visto pelo inimigo? Nem fudendo, velho. E por que que não veio o outro exército, velho? Ué? Vou ter que lutar, né? O cara tá em marcha. Não vou resolver tomar isso aqui, senão não vai sobrar ninguém. Chaos Marauders! They will succumb! Chaos Marauders! Vou ficar ali no cantinho, é? Compreensível, vamos lá. Norska! Acho que ainda tem tempo de usar a guarnição. Chega mais, chega mais. Tá, vocês vêm aqui, só pra mandar todo mundo sincronizado bonitamente. Aqui, aqui. Pode ir pra cá.
É pegar esse cara aqui. Fênix pode se jogar aqui, velho. As catapultas já estão neutralizadas aqui. Pode pegar esses patrulheiros. Eles chamaram de Orc Scum, aí não pode, né? Que é Norska, velho. Tá, matador já foi, rapidinho. Tô batendo o general deles aqui, ó. Volta aqui você, cachorrinho, que você é regimento renomado. Fênix pode vir pra cá. Acabou-se. Acabou-se total IF. Um do full stack dos 400 que eles têm. Agora o cara vem batendo exército dos 6 tanques lá. Sacrifica. Aí o cara mandou a play, né, velho? Aí o cara mandou a play da play. Tem um exército em marcha. Cara, exércitos sinistros de anão aqui, velho. Exércitos sinistros, parceiro. Vamos lá. O bagulho tá louco aqui, velho. O jogo tá levemente bugado de trocar de interface, parece. Ah, não, tá normal. Tá, nosso reforço vai vir um atrás deles, isso é bom. Mas o deles também vai vir por lá. Então vamos colocar mais ou menos aqui, aqui, aqui. A gente vem aqui. Os monstros tudo aqui, né, desse lado. Pode começar e vambora. Já vem o bom. Nossa, é muita gente, velho. Muita gente. Esse aqui é chato pra caralho. Tem que ir pra cima dele. Quando ele fica atirando é pior que ele brigando melee. As chamas, ou sim, tá, deu uma segurada nos canhões deles aqui. E tem um lá atrás, ele atirando com o canhão nas chamas. Saltador, preciso que você venha aqui dar a volta pra mim, porque não tem mais cachorro.
Vamos lidar com esse exército primeiro, depois a gente pensa no outro. Chaos Marauders! What to do? Die, Shamanic! Die! The gods demand it! They will to come! Skulls for the Skull Throne! Ready to kill! Get them! Your will? Quick! Attack the mortals! Os snipers aqui de... os anões. Ele caçando. Cadê meu mago bacanudo? Tá, tá difícil, mas estamos aí, caminhando. Sei lá, na verdade. Muita esperança não. O assaltador não conseguiu nem chegar na... na artilharia deles. Aí dá esse bolinho de presente pra eles aqui, também não vai dar muito certo. Nossa, agora ele matou o exército inteiro. Ajudar aqui você, querido Caos. Vocês são melhor para derrubar esses bichos que eu tenho. Agora vem aqui. De preferência o lança... não, lança não. Esse daqui, vou lançar uma cor dele. Meu filho, o que vai fazer aí, velho? Vocês vêm pra cá, pega esses canhão aqui. Vocês vêm pra cá. Aqui tá quase correndo. Aqui eu vou perder pra esse cara de arquebus, aparentemente. Flecha no barba longa. Vamos lá. Bom, consegui matar o lança-coisa, agora vem pra esse aqui então. Antes de correr. Até chegar no lança-chama, se possível. Ah, esse aqui também já foi. Acho que fazer um troll aqui pra ajudar a atropelar os anões, vai ajudar bastante. Vem pra cá. Vem aqui. Tá, nossa seta correu, pega nossas chamas, rápido. Ele é o pior canhão dos anões comigo. Essa bagaça mata que é uma beleza. Acho que tem alguém focando tiro em você, hein? Provavelmente aquele giro bombardeiro ali. Tá, deu pra pegar nossas chamas, boa. Pode se jogar aqui, flanquear aqui. Quebrando aquele ali diferente do desse lado, boa. Arqueiros, mira nesse cara aqui. Chegou uma carruagem nossa, perfeito. Infelizmente deu tempo de pegar artilharia, mas vai ser bastante útil. O mago tá vivo ainda? Pode ir pra cá, trolls, vem pra cá. Na verdade, joga aqui, ó. Outra carruagem. Outro arqueiro. Grupo 3.
Atropela aqui os caras de sniper deles. Pega o canhão. Esperando para a parede aqui, meu carinha, mas tá tudo certo. Um grupo de cachorros, perfeito. Os dois que mais precisava chegou depois, mas tudo bem. Pode ir pra cá. Ah, é, deixa eu mostrar o modelo do anão que eu queria mostrar pra vocês antes que ele morra. Esse aqui, ó. Esse aqui é o senhor mestre engenheiro de Zulfbar. Muito bonitinho ele, velho. Não sei se dá pra mostrar o machado dele, porque ele guardou. É, não dá pra ver, mas tá muito bonitinho, velho. Esse cara aqui, o modelo dele era bem diferente. Já pega esses fujão aqui, ó. Olha lá. Magia aqui nessa loucura de gente. Tá, vem distrair esse negócio aqui. Cachorro pode pegar esse daqui, você tem mais de matar aí, vem pra cá. Terminou, né? Show. Chora CPU, mas é muita gente, cara. Não é CPU aguentar. Mas estamos aí, firme e forte. Tem uma coisa que eu não esperava que fosse enfrentar nessa campanha, é de um stack de anão, né? Mas tá aí. 6 tanques a vapor dos anões. Ah, ó quem vem agora, a bonita, né? No final da batalha a Fênix aparece. Eu vou te contar, viu? Nossa, tem que derrubar esse tanque aí, velho. De algum jeito. De preferência não usando Senhor de Exército. Se possível, né? Olha os trolls, o troll resolve. Aquizinha vapor treta. Quantos tem aqui? 11 marteladores de escudo. Quatro, dois. Pode vir aqui ajudar. Se der, porque eu acho que eles vão fugir. É. Eu sei que eu acho que o segundo estava em marcha, né? Espero que esteja. Na verdade, eu nem sei porque tá travando tanto, tem pouca unidade aqui em cima, velho. Parece que o jogo tá considerando o outro exército que nem chegou, que era 3 do meu lado, né? A guarnição e 2 exércitos. Só matar esse grupo aqui e fechou. Tá aí. Ok, vamos sacrificar aqui. Nossa, olha esses porcos. Meu amigo, o que eu perdi aqui dos outros? 3 infantarias e uma infantaria aqui. Ok, né? Faz parte. O outro tava em marcha mesmo, né? Nice. Anões, eu só quero bater no campeão do caos que tá aqui, velho. Depois a gente briga com vocês, mas deixa eu encontrar o campeão do caos. Caramba, velho.
Bandeira da Garra Lupina. Você sentirá que eles estão logo no seu encalço. Ok. Gashnag mordeu a bait, vai vir pro altar mesmo? Não, ele tá indo lá atrás. Onde você tá indo, cara? Dois exércitos. Tem que pedir paz, óbvio. Paz nunca foi uma opção. Tá, o cara se mexeu aqui. Ah, velho, isso tá, tá de sacanagem. Tinha começado a andar essa merda. Ai, ai, que legal. Seguimos aí, né? Tentando melhorar esse povo. Vou trazer os meus heróis até aqui. Será que eu mandei pra baixo aqui? Esse daqui. Ele tem que atacar unidades, então você vai vir até aqui, onde tá marcando que ele tá aqui, velho. A gente vai ficar lá, atacar a unidade pra caramba nele, depois eu convido qualquer coisa se der, sei lá, pra entrar em guerra com ele, mas acho que não dá. Mas vai lá, vocês dois. Beorg. Vamos pra com 4, escutei o Sera aqui um full stack. A Morgan não, precisa, não tem ferimento praticamente. A campanha do caos é foda, mas é divertido, velho. O desafio de estar tá brigando com todo mundo. Você tem que tomar uma prestação e o cuidado do caramba, velho. Isso que a gente tá pegando cidades ainda, né? Pior quando você tá jogando com caos no jogo básico que você não pode pegar a cidade, que é pior ainda. Vocês dois. Com certeza a torre deve estar machucando horrores. Só o Warband, queria acertar uma Heart Guard, velho. Tipo essa. Essa foi bonita, espada de quem? Essa desenhou, aí sim, velho. É assim que tem que ser. É, tão fora do alcance da torre, show. Vou aproveitar bastante isso. Wood Raiders, quem são vocês mesmo? Não sei, mas vou matar. Tá cheio de bônus ali, pra dar Morgan. Ah, mas vai ter rework com certeza, pô. A DLC do Mensu era pra isso. A facção que não é tocada desde o primeiro jogo não vai ter. Vai ter rework agora que vai ser uma DLC só pra eles? Meio possível. E a dos Homens Lagartas já falaram que era pra trazer unidades vitais dos Homens Lagartas que tem no jogo ainda.
Por exemplo, Troglodonte, que é o espinossauro cego que cospe ácido. Aí tá foda, hein, canhão. Tá descendo muito aí o nível, o bagulho aí, ó. Que bosta. Ó o arco de tiro, todo errado. Vergonha da profissão, velho. E eles falaram lá no Perguntas e Respostas que vão nerfar os homens. Os pele verdes, velho. Eu sinceramente não sei pra quê, velho. Eu não lembro muito das campanhas que eu tive recentemente que os pele verdes conseguiram matar os anões, não. É, talvez seja culpa minha também, né? Aí, gasta magia aqui, Morgan. Esqueça tudo o resto, joga magia aqui. Não, quando você joga os anões é difícil de ganhar. Com certeza. O comecinho dela, mas a máquina ela costuma atropelar os orcs, velho. Mesmo que ela fique só com caras a caraque, quando ela pega unidade de level alto, acabou. Gente, vocês estão cegos, hein? E eu achava que eu era ruim de mira. Olha esse arco de tiro. Já errou. Meu amigo, quem é um teleguiado é o caramba, né? Quero que a Morgan gaste bastante magia antes de eu trazer a infantaria pra cá, velho. Meu canhão tá com um defeito de cálculo, velho. Uma dessas atira no chão aqui, ó. Aí eles acertam. Atira no chão. Quebrou meu canhão, gente. Atira no chão, no chão. Ó, vamos ver. Vou até atirar um pouco pra frente, vamos ver se agora vai. É, tá com defeito. Ele só acerta esse pixel ali. A Hydra tá ali sofrendo, velho. Talvez aquele ali então? Mano, só acerta aqui, velho. Que agonia, cara. Que matou 200, pode matar mais? Atenção, vamos ver se esse tiro tá melhor. Aê, pelo menos esse tá acertando. E minha Hydra foi de base, hein. Vou perder minha Hydra e vou ficar triste, hein, velho. Até trazer outra pra cá. Pior que nem consegui salvar ela, onde ela tá indo, velho? Sai de perto dela. Não encosta na minha Hydra, parceiro. Corre, minha Hydra, seja livre, vai. Seja livre, não tem como se segurar. Só corre. Nice. Very well. The latest blessing is mine.
vocês, grupo 4. Vamos subir lá agora. Morgan pousou, hein? Pega ela, chata pra caralho, velho. Não para esse escorro, mano. Arrebenta perto do infinito, velho. Você disse que eu joguei com ela. Entrasse pelo portão seria melhor. Mas eu duvido muito que vocês vão entrar pelo portão. Matamos a Morgan. Chega de corvo. Exatamente, Meg. Esse negócio não faz sentido nenhum de ser. Droga, estamos atacando uma cidade, mas estamos perdendo. Vamos correr para dentro dela. Acho que isso me incomoda mais do que o negócio de do cerco ser tudo igual, velho. Real oficial. Pra cá. Vocês estão em True igual um... Ah não, tem um modelinho, até... Ah, é igual o Trabuco da Bretanha, parece. Aqui. Nem vai aí com o cara de alabarda, velho. Deixa a infantaria cuidar desse maluco aí. Ok, como vocês fazem isso de... Ah, tinha 360, tá. Eu já falo, como é que vocês estão tirando pra trás, velho? Que esse segredo é proibido nesse universo. Cavalo vai se matar aqui. Sei lá porquê. Tem um escapa pelo rio que pode voltar aqui. Volta, que está morrendo. Vai dar se fugir aqui. Pode sair fora, vai. Beleza, pegar um capital de Albion. Ok. 16 mil de pilhagem, não vou libertar Skelling. Temos um marco aqui, hein. Pedras Ogant destruídas. Um estranho aglomerado de pedras imemoriais paira como uma sentinela em Albion, cumprindo uma tarefa a tempo esquecida. Ordem pública mais 1, corrupção em benefício da facção controladora mais 4. Reserva do projeto 20 de magia. Mais 5, renda gerada por todas as construções na província, 15%. Vamos lá, já tem guarnição. Dá pra colocar então no agente de manutenção. Tira esse daqui que eu vou colocar depois a parada de ordem pública. Outra dádiva do caos de regeneração, boa. Só mais um turno aí, a nossa hidra tá de boa praticamente pra lutar.
Beowulf, já recrutamos o que você precisava. Vem até Lothern aqui, porque eu não sei pra onde que esse cara tá querendo ir. Despoil e ravage. Speak. The tribe consents. Never. O exército dele tá bem forte, mas eu ainda não sei pra onde que ele quer ir. Talvez pro Porto Elistor, que é onde eu não tenho muralha. Oi? Far beneath an archmage. Tá, você realmente não tá esperando aqui não, velho. Nem me liguei que tá tendo rebelião aí. Vou voltar na garete, vai ser um saco, hein? This is absurd. Posso colocar alguém pra defender aqui rapidinho e depois eu mando embora. Acho que não vai dar tempo de recrutar nada, mas manda umas infantaria foda-se aqui. Ah, você já mexi, Bruce. Vem pra cá. Uma dúvida, Zé, por que você não solta mais um ou mais dois vassalos? Não tem ninguém no momento pra vassalizar que eu queira. Tá, esse aqui já tá com mais suficiente pra defender as unidades dele. Não quero recrutar muito, senão ele não vai querer atacar. Tá, você já foi, você já mexi. É isso, só passar o turno aí e aguarde. Cadê a Rainha Eterna? Foi atropelada algumas muitas vezes enquanto eu pegava o Vortex. Não tem mais elfo nobre que não seja teclas no jogo. Será que ele vai atacar? Tomando atenção ainda. Eu acho ótimo. É, não ia dar muito certo, né, Meg? Eu sei que você já viu essa arte aí, mas não ia dar muito certo. Ter muito vassalo é problema? Sim e não, né, velho? Vassalo não é muito inteligente, como qualquer aliado, então é meio bosta. Mais um automático. Também, óbvio. Como é que tá tendo rebelião todo o turno em Varg, velho? Patrulha. Tá na rebelião do Malekito, velho? Onde tá tendo rebelião do Malekito? Visax. Alpes de Hel. Ué? Acho que na verdade é o que tava em Varga, só que tá. Parece o emblema errado da facção. Cidadela de chumbo. Mano, Morgan, você não fica machucada não, velho? Pô, toda vez eu bato em você, você volta, cara? Nossa! Mas quase foi todo mundo, cara. Aqui isso é bom.
Cidadela de chumbo. Não, de chumbo? Ou não é de chumbo? Eu não sei, enfim. É, ali acho que é chumbo. Na ilha de Albion tem a cidadela que é estranha e distorcida com portões dimensionais. É dito que essa cidadela tem uma prisão de algum deus, de um demônio poderoso, prendido longe do nascer dos tempos pelos próprios deuses. Reina gerada 350, nível de senhor recrutado mais um para toda a facção, liderança de inimigo menos 10 para exércitos locais, coloca muralhas, corrupção do caos mais 3 e 6 crias do caos de guarnição. Tá bom, o que mais? Tá quase que minha hidra foi, se atacarem eu vou ter que lutar. E eu perdi... Scalpelobo, né? Eles vão atacar de qualquer jeito, nem adianta recrutar agora. Porque eles vão querer se matar aqui, não tem cidade nenhuma. É, os vassalos podem se rebelar se eles não gostarem de você, Legião. O que tendo vassalos de diferentes culturas pode acontecer isso. Não sei como é que tá tendo rebelião o tempo inteiro nessa cidade aqui. Graças ao Império, né? Pra variar com o Clave aqui. Alguma coisa mirabolante de Imaculada. Dar cargo! Eu quero ir bastante pra Marimburgo aqui, vem. Pegar o Marco dos Fimer, recrutar os caras de Salzenmund lá, que é sinistro. Vai subindo, Beowulf. Não pode ficar parado aqui não, velho. Lothar pode ir pro level 4. Que a guarnição aqui já não é das melhores, né? Então tem que melhorar sempre que possível. Tá, alguém que esqueceu de mexer dos exércitos, os milhões que a gente tem? Bruzo mexi, Jarl tá recrutando. Você não vai recrutar mais nada. Talvez mais um desses, vai. E. Dois Rivers. Norska com Lothar é muito esquisito, por quê, velho? Melhor porto pra pegar. Quer dizer, não é melhor porque não é colônia élfica, né? Mas é muito bom. Despoil and ravage. Shaman sorcerer. Tá, os meus lobinhos aqui eu já mexi vocês? Não, então. Qual que é a direção que o cidadão tá? Ele tá para lá ainda? Tá, o corno não tá fazendo nada, né, velho? Só porque eu queria que ele estivesse andando de novo. Ele parou. E meu outro herói desapareceu. Ah, ele tá. Ah, ele tá aqui embaixo, né? Cadê meu outro lobinho, velho? Feriram ele? Aí não, né? Ah, tá aqui. Cagando pra lore? Ué! Os norscanos nunca atacaram o Ultuan na lore, né? Nunca aconteceu. A Morath nem contratava os caras como mercenário pra ajudar ela. Imagina. Oh, finalmente um full stack do meu vassalo lá. Ó, oh, dois full stack acordaram, eu acho. É um milagre. O Império tá indo pra alguém que não sou eu, hein. Quero ver quem é que ele tá em guerra ainda. Quem existe que ele possa estar em guerra, né?
Nunca duvidei, Malagor. Só vai, mano. Nunca duvidei. Lá vem ele. Eu acho que ele tá querendo ir pra Lothar, porque Lothar é minha guarnição mais fraca aqui. Ô louco, nunca duvidei, velho. Homens feras, nunca duvidei, só digo isso. Nunca em toda a minha vida duvidei deles, velho. Tá, não vou resolver automático, não quero perder minha Hydra e meu mamute na mesma tacada, né? Vamos lá, vou lutar rapidinho. Tá, pega a reposição. E lá se vai Albion. Só não vou conseguir repor nada ali porque Albion vive tendo tempestade nessa bagaça. Ganha a tribo do Duraldoraka? Trucer silenciado. Vence de magia mais 10 pro exército. Seria uma pena se não tivesse magia. Desolação do Império. Os homens do Império pensam que estão no topo das civilizações. Pior que eles estão. Hora de rebaixá-los. Dimensão da aura de liderança 50% a lutar contra o Império. Ataque corpo a corpo mais 5 a lutar contra o Império. E manutenção dos 10% para salteadores. Aí sim, velho. Mano, meus salteadores estão grátis. Não, parece que é da patrulha. Deixa eu ver um outro aqui. 85. Tá, vem pra cá. E vamos pegar aqui, pelo global, tem dois básicos justamente que eu preciso. Dois desses calpelobos de armadura, enquanto a gente repõe o exército. Por que que o Império tá em guerra ainda? Só pra eu saber, quem que existe que tá desafiando o Império? Now. Homens feras, elfos, anões, vampiros, Itza, Clã Xaxim e Hagraef. Ok, ainda tem uma galera, não sou o único que tô vivo. Põe isso daqui, reduzir o custo de construções. Mamute logo menos, põe caça inimigos. Inclusive, eu esqueci de dar uma. Acho que é uma unidade do caos pro Carnossauro de regeneração, né? Ah, não, eu coloquei. Eu só não tive uma batalha que ele lutou ainda pra usá-la. Vem até aqui. Tô tentando achar aqui o caminho pra atacar esse cidadão aqui, né, velho? Seja lá por onde eles quiser desembarcar aqui. Chieftain of the tribe. É, tá difícil. I submit. Despoil and ravage. Sobe até aqui, porque eu quero pegar meu herói de volta. I guide the tribe. Próximo turno já pega. Gather. Set by the serpent. Reduzir a manutenção aqui. Lothar é a melhor guarnição, obviamente. Coisa mais importante para melhorar aqui. Inclusive agora eu vou pesquisar aqui quem que eu posso caçar que é perto. Bom, a Tileia que eu tô em guerra, quer dizer, eu tava em guerra, ela tá com Fossa Infernal, que é onde eu recruto a abominação. Tem os gigantes de Salzenmund, né? Vou pesquisar eles. Os devora alma de Salzenmund, vamos lá. A unidade mais forte de caçada que existe. Alguém subiu de level? Ah, aqui. Voltou a mexer os heróis, né?
Vamos lá, rumo a Kislev, que é onde estamos esperando. Foda que eu acho que esse hobbit está me seguindo aqui, a tentar me assassinar. Nossa, o Imperial devia ser brother, tudo humano. Ué, mas a gente aqui também não é tudo humano e vive tretando? Tá tudo certo, cara. Lógica irrefutável. Obrigado, Moraf. Que tal você montar um exército agora cheio dessa guarda negra de Nagaroth que você tem aí? Bonitinha que a cor de Harganeth combina com a minha cor do mapa. Nem parece que ela tem cidade lá em cima comigo. Vocês vão morder a bait? Não, já tem... Mano, pra onde vocês estão indo, velho? Eu tô muito cabulado com isso, cara. Vocês estão entrando no Vortex. Que cidade que eu tenho aí dentro que interessa vocês que não tem guarnição? Eu acho que eu coloquei em todas. A esfera atacando no Orsk lá, hein? Gosto assim, vambora. Tira o império daí, velho. Tira o império daí que eu pego as cidades. Ok, aquela rebelião ali cresceu bem rápido. Emboscador. Por cima ou por baixo ou pelas sombras, esse aí sabe como, quando e onde atacar. Chance de sucesso de emboscada mais 5 e chance de defender de emboscada 10%. Brabo. Carnage, at last! Ah, sério que eu vou ter que lutar essa batalha depois? Os automáticos não tá passando muita confiança. Mas tá bom, a gente segura aí. Overrun the world. Bjorn. Dá pra gente descer e atacar eles, velho. Talvez resolver essa treta aqui de expulsar eles daqui. Eu acho que o Bjorn bate até nos dois, se deixar. Faz o seguinte. Vem até aqui. Aí vem até aqui, ataca ele. Aí a regeneração vai pro Carnossauro. A máquina pode controlar o segundo exército pra mim. E vamos lá. Quero ver matar meu Carnossauro agora regenerativo. Ok. Enquanto o reforço deles não vem, a gente tenta matar o máximo possível. Passa dois de vocês pra cá. Deixa os Huskar no meio que eles são tanques. Fica aqui, senão eu tenho que dar uma volta ali na ruína, velho. É, amiguinho, agora a gente cura 4 de vida por segundo ali. Pouco roubado. Opa! Go, go, go! For the Blood Guard! Faster! Charge them! Death are assured. Death are assured. Vai pegar uma milícia ali, cara, cavalaria que você não te crê. Chaos Marauders! If they close, kill them!
Vem. Infantarias, Mamute vem pra cá, vocês vêm pra cá. Aqui pode explodir esse cara aqui, se bem que dois de vocês pode tirar aqui. Infantaria, vocês têm que chegar bem perto, então vai lá. Aqui pode vir pra cá. Gashnaga é sinistro aqui, mas não é dois. Acho que é o Valmir, o senhor lendário também. Só tem arqueiros aí, deles. Sai daí que você tá brigando com o Pyke, né? E você também pode sair daqui. Achei jurado que você ia ficar imortal, meu querido, mas acho que não. Só sai fora. Sai fora, sai fora, sai fora. Sai fora, sai fora, sai fora. Vou ajudar a pegar esses que não fugiram aqui ainda. Vem pra cá pra ajudar o nosso segundo exército. Será que vocês conseguem matar eles aí pra mim? Eles não são anti-grandes, vocês conseguem. Positioning the screens. Moving. Wind to me. Chaos Marauders. Consegui pegar aqui o grupo deles. O que tem aqui? O Gashnag veio aqui também. E tá deixando minhas unidades morrer aí, velho. Meus trolls, mano. Esse aqui são os reinos fronteiriços, Edu. Eles têm unidade própria. Você não vai com essa cara nem ferrando. Orders taken. Chaos Marauders. Ué. Vem pegar esses caras aqui agora. Esse cara aqui. Blood! Chaos Marauders! Surprise, motherfucker! Persegue, vai atrás, vambora.
Incantations ready. A porta já tá perto da muralha, vai dar pra fazer muita coisa. Ó, da muralha, da linha. Esses daqui. Eles até tá cheio de carruagem aqui nesse exército, mas estão indo pra unidade. Tem um livre só. Ao invés de vir pra esse aqui que tinha cinco pra escapar. Ah, tá bom, né?